mais um vídeo aqui no canal. Eu sou a Juliana Arbiato. E no vídeo de hoje, galera, já começamos o vídeo aqui, ó, com tesouro, hein? Nós estamos aqui na oficina mecânica. E, né, ó, já tá aqui no andamento. Ó, colocou até uma capa aqui, ó. Eles estão mexendo ali nos freios, né? Tudo, vai fazer tudo, pessoal. Parte de freios, mecânica e suspensão, né? Motor. O motor dele não tá aqui, né? Será que o motor já tá no lugar, Gustavo? Já tá no lugar, né? Ah, é mesmo, amarelão aí, galera. Não tinha visto, não. Ó, deixa eu dar um gol. Você que é mais alto, consegue mostrar lá pro pessoal? De repente, pessoal, abaixar ali, mas já tá aqui, ó. Ó, é mesmo. Aí sim, hein? Então, pessoal, né? Hoje a gente vai comprar várias peças que o pessoal aqui da mecânica pediu, né? Tanto pros freios ali, né? Toda caixa de direção. Essa lista que tá aparecendo aí, pessoal. A gente vai comprar essas peças. E vamos que vamos, pivô, né, Gu? Isso aí, né, Júlio? Hoje vamos já trouxemos lá também bateriona Scarpe aí, né, Júlio? Pra colocar nele, ó. Aí sim, hein? Do Chevette, ó, o Monza ali também, né, Gustavo? O Monza ali também, já trouxemos a bateriona pra colocar nele também, né, Júlio? Verdade, a bateria dele também. E o motor do Monza, cadê, Gu? O motor do Monza é aquele ali, ó, que tá na bancada ali, se não me engano, né? É, né? Vamos ver, pessoal. Esse aqui? Eu acho que é esse aqui, ó. Esse aqui, né? Ah, beleza. Aí, pessoal, então é esse aqui mesmo, ó. Nossa, o cabeçote novo que nós comprou, né, Gói? Isso aí, né, Gui? Tá tudo novinho, ó. Eles pintaram o motor, ó. Nossa. Olha aqui, Gui, tudo novinho. Nossa. Ó. Ah, o mãozão vai andar daquele jeito, hein, Gui? Olha aqui. Nossa. As testas estão até alumiando, hein? Bota lá de cá, pessoal. Ó. Ô, louco. Ó, aqui, Gui. Um pedador novo, ó. Tudo... Nossa, tudo novinho. Certinho, o pessoal domina aí, hein, Júlio? Que legal, gente. O Monza a gente já comprou, né, todas as peças, tudo. E aí, acho que depois que o Chevette ficar pronto aqui, aí que eles vão começar a colocar o motor no Monza, né? Isso, porque o Chevette tá na vez aqui, né, Júlio? Tá aqui, ó. Olha lá, tá no elevador aqui, né, pessoal? Aí, ó. Ah, eles colocaram um escape novo? Ah, colocou um escapamento novo aqui já, né? Olha aí, pessoal. Mostra por baixo aí. Aí, ó. É original, né, Júlia? Olha, Gu, já tem até uma mangueira nova aqui, ó. Isso, o pessoal já deu talento, né? Ó, pessoal, pra vocês verem, uma mangueirinha aqui, ó. Como é que tá por baixo aí, pessoal. Ó, o motorzão amarelo, destaca, hein? Ó, embreagem novinha também que a gente comprou. Né, Gu, a embreagem nova também, né? Nova, né, Júlia? Ó, como é que tá, hein? A mangueirinha aqui, ó. Então, aqui é o que tinha, que tava bom, né, o cano do escape, né? Que a gente trouxe, e esse aqui, eles colocou novinho aqui com a saidinha, ó. Aí sim, hein? Gostei, hein, Gustavo? Aí sim, tá dando forma o Chevetão, hein? Tá, hein? Então, pessoal, acompanha o vídeo de hoje, ó, o radiador do Chevette. Aqui tá tudo as peças do Chevette, né, Gu? A gente trouxe, não sei, acho que tá bom esse radiador, né, Gu? Os meninos vão ver aqui as peças que a gente trouxe, né? E acompanha no vídeo que a gente vai comprar, então, várias peças agora pro Chevette. A gente vai ver uns orçamentos aí, né? E não é barato, hein, pessoal? Mas vamos lá, acompanha o vídeo aí, galera. O tesouro tá em construção, hein? Aí, galera, ele abaixou o Chevette aqui, ó. Ó o motorzão amarelo aí, né, Gu? Ó, esse é chique, né? Ficou bonito esse amarelo aí pra ele. Então, você viu? É, amarelo com preto e... Aqui é cinza, né? Cinza. Tá bom, amarelão aqui, né? É o motor então, álcool. É o estilo original mesmo, né? É álcool? É álcool. Uhum. Vai ficar tudo novo, pronto pra acelerar, né, Gustavo? Aí, ó. Tudo zerado. Vai colocar até os bocos também? Vai, vamos fazer tapeçaria, tudo. Ah, vai estar no tipo, hein? Vai. Novo de novo. Só sair da concessionária nova. É isso aí. Olha, galera, como é que tá aí, então, ó. Tá chique, pessoal. Pronto pra girar, hein? Nossa. Aí, pessoal. Top, hein? Vamos que vamos. Ó, pessoal, agora a gente chegou aqui, ó, no Ricardo Radiadores, ó, que a gente vai deixar o tanque e o radiador do Chevette aqui, ó. O Ricardo fazer uma limpeza pra nós aí, ó. Aí sim, hein? E aí, pra depois colocar lá no Chevette limpinho, né, Gu? Tanto, tá. Ali pra passar o combustível direito, né? É verdade, então mais essa etapa aí, ó, pra fazer essa limpeza, ficar tudo chique aí, hein? Vamos que vamos! Ó, galera, agora a gente tá aqui na Garcia Autopeças
E a gente veio fazer um orçamento de umas peças aqui, então, pro motor do Chevette, ali, pros freios e tal. E olha a relíquia que eu encontrei aqui em Gustavo, ó. Nossa, Julia, essa é a relíquia, ó. Lambreta, olha só, que legal. Ela tem um pedal aqui atrás, né, Igor? Verdade, né? Já. Onde que é o freio dela aqui, Igor? É mesmo, ó. Então, deixa eu perguntar pro rapaz, que ano que ela é? Vai mostrando aí. Ó, painelzinho. 62, ó. Olha o step aqui, ó. Vem até com step, pessoal, ó. Nossa, placa preta lá. Ela é no 62, o então, proprietário, né, dela falou ali pra nós, ó. E ó, tá no talento, hein, Júlio? No talento, hein, Júlio? Mostra ela melhor aqui, ó. Seca aqui, legal, o. Seca tem aqui até o... um step aqui, né, Júlio? É, isso que eu tava mostrando. Seca aqui o passageiro de trás que vai freando, Júlio. Então. Estranho, isso, né? Deixa eu perguntar pra ele. O que é esse, esse pedal atrás dela ali? É o quê? Ó, pessoal. Olha só, da partida, Gustavo. Da partida, ó. Olha que interessante. Legal, né? Aqui atrás. Nossa. Aqui, nossa. Muito interessante. Legal, né? Uhum. Gostei. Aí, pessoal, então essas são todas as peças que a gente tá comprando aqui do Chevette, ó. Caixa de direção, né, Gu? Com a barra já, ó. Olha só. Certinho os discos aqui, ó. Os discos, hein? Nossa, nossa. Tudo novinho, galera, ó. As velas, retentores. Isso, os retentores, ó. Vela, cabo de vela. Aqui os pivôs, né, ó, tudo, pivô da suspensão, aqui os, o, esses aqui de baixo também, Gu, é... Isso, da parte de suspensão também, tudo suspensão também, aqui, né, Gu? Aqui, é, aqui é o cilindro, cilindro do freio, do freio. Lá na hora que a gente chegar na mecânica, a gente mostra melhor pra galera, né, Gu? Aí, ó, é tudo isso daqui, ó, essa lista aí, pessoal, ó. E já pagamos também, eu vou falar o valor pra galera, Gu. Gente, quanto vocês acham que ficou essa brincadeira, hein, ó? Vai vendo, hein? Tchê, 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 tchê. Valor de R$1.600, hein? Todas essas peças, mas por uma boa causa, se tiver tão tesouro, vai ficar como, né, Gu? Tá no talento. Naquele, né, jeito, hein? Nossa, gente, nossa, tô doido pra ver esse carro já rodando, hein? Acompanha aí, hein? Então, tá aí tudo novinho, pro Chevetão rodar bonito, aí, né, Gu? Partiu levar na mecânica agora, né, Gu? Isso aí, galera, vamos lá. Tá aí, galera, ótimo, chegamos aqui na oficina. E ele tá dando uma olhada aí nas peças, conferindo. É, a gente compra com eles, né? Tá aí, ó. Tá na... O motorzão, gente. É, antes de funcionar o motor, ele falou que como não tá com a parte elétrica aqui ainda, pessoal, porque foi tirado o chicote inteiro. Então a gente, antes de funcionar o motor, vai levar na elétrica o Chevette, pra montar toda a parte elétrica. E aí depois ele vai voltar pra cá pra funcionar. Então, tá tudo aí, as peças, ó. Tudo certinho. Aqui, ó, as coisinhas, ó. Dá pra gente abrir pra mostrar um pouco no vídeo, Gu? Só pro pessoal ver como que é os terminais. Aí, ó. Aí, ó. O que é esse aí? Esse aqui é o cilindro mestre. Ah, o cilindro mestre, tudo novinho, ó. Lá no sítio não destravou, né, Gu? Nossa. Aí os... Olha o disco novo, olha. Nossa, olha. Aí sim. Olha, tá brilhando, hein, galera? Olha os antigos lá, gente. Então, olha o antigo aí, pessoal. Vixe, tudo bem, hein? Deus vem assim. É isso aí, pessoal. Então, ó, tudo certinho. Olha a barra aí da direção, né? Com a caixa, ó, os rolamentos. Beleza, tudo certinho. Agora os meninos vão... montar tudo aí no Chevetão. E vamos que vamos, hein? É isso aí, pessoal. Aí, galera, então hoje é outro dia, ó. A gente voltou aqui no Chevette Tesouro, tá aqui na mecânica, ó. E já, ó, as peças que a gente comprou nova, ó, já tá no lugar, hein, galera, ó. Nossa, tudo novinho, hein? Aí sim, hein, Gustavo. É isso aí, né, Júlio? Ó, falar pro pessoal que além do que a gente tinha comprado, já foi instalado, ó. Teve que trocar também as bandejas dele aqui, né, Julia? Lá, as antigas. Ah, aqui, é, ó. Olha aí, pessoal. Então tirou aqui, as que tava tudo velho, né? Olha lá. Aqui é tudo novo aqui, ó. Novinho, ah, lá de baixo aqui, também, ó. Tudo novo. A caixa de direção também já trocou ali, né? Ó, é mesmo, olha lá, ó, a caixa de direção, pessoal. Não, o carrão tá ficando zero aí por baixo. Nossa, também, né, Julia? Tá, hein, Gu? Olha. Nossa, aqui, ó. As pinças aí, ó. Nossa, ó. E é isso, gente. Como que tá aí por baixo, tudo, ó. Ô, louco, olha aí, pessoal, aqui o motor, né, também, tudo novinho, ó, os filtros ali, né, tudo
Ó, os cabinhos de vela já tá tudo no lugar novo tudo também, né? Que a gente comprou, né? Ó. Acho que tá dando um talento no carburador também, né? Ó, aqui ó. Que é a peça que a gente comprou lá do freio, ó, cilindro mestre. É mesmo, ó. Cilindro, né? Ó. Mangueiramento também todo novinho, nego. Isso aí, agora vai colocar o tanque no lugar, a gente mandou limpar. Isso, também, né, o pessoal acompanhou aí no vídeo, né, que a gente deixou lá no Ricardo lá, e o tanque já tá aqui, pessoal, ó. Eles já fizeram uma limpeza lá, o tancão já tá limpo, galera. E o radiador, cadê, Gustavo? Gente, o radiador, o Ricardo falou pra nós que não tinha conserto, a colmeia dele ali já tava toda, né, vazando ali, ó. Vou pôr aí pra vocês ver o videozinho que ele me mandou, né, que eles fizeram o teste, já deixou no produto, tudo, mas não teve conserto, ó, roda aí. As parcelas de PVA já estão vencendo e você ainda não vendeu o seu carro. Não se preocupe. Aí, galera, vocês viram? Então, né, já não tinha jeito de salvar ali, né, já tava todo borbulhando ali, não tinha jeito, né, Gu? Verdade. Então, tivemos que comprar outro radiador. Isso aí, galera. Então, a gente comprou um radiador novinho, ele tá pra chegar hoje ou amanhã, já vai chegar, daí eu mostro pra vocês aí quando a gente já tiver o radiador novo, mas tá pra chegar aí, vamos colocar um radiador zero bala, né, Gu? Olha o mundaréu de peça aqui. Olha aí as peças do... De tesouro, hein, ó. Pedaço. Nossa. Do volante ali, né, ó. Partilha. Painel, né, ó. Aqui o volante com a barra de direção antiga, né, Gu? É, né? Aham. Aí, ó. Essa é a barra só, né? É só a barra, né? A caixinha. Foi a barra de troca lá, né, Gu? É mesmo, é verdade. Então, ó, tá ali o volante, ó, a fiação, tudo aí, ó. Ó, do lado de cá também, ó, tudo novinho. Mostra lá pra vocês. Ah, é, ó, já do lado de cá também tá tudo novinho, pessoal. Ó, as peças aí, ó. Nossa. Aqui a barra aqui, ó. Ah, é, ó. É verdade. Vou levar lá também, né? Que foi isso, a base de troca. Olha aí, pessoal, como é que tá. Aí, ó, tudo novinho também, ó. Tudo novinho aqui em cima também, né, Jura? Uhum. E tá no andamento aí, pessoal. Tá fazendo então, aquela revisão aí. Aquela completa, revisão, né, ó, tudo. Olha aí. Zero, hein? Ah, esse Chevetão tá exibido demais, hein, Gu? Gente do céu. Então, é isso aí, né? Espero que vocês tenham gostado de acompanhar essa atualização sobre o Chevette Tesouro aí, essas peças novas, né, Gu? E logo já vai estar rodando, hein? Logo, hein, Júlio? Em breve, hein? Em breve, hein? Próxima etapa é elétrica e daí depois já, né, já vai funcionar ali, né? Tudo, funcionar o motor, né, Gu? Isso aí, né, Júlio? E fazer o bichão roncar bonito, né? Isso aí, hein? Nossa, tô doido pra andar nesse Chevette. Nós nunca andou com ele, né, Gu? Nunca dirigimos assim. Eu dirigi ele sem funcionar lá. É, com só... Aham. Uhum. Vai acelerando assim, trocando as marchas, tudo. Nossa. Nunca, né, Gu? Ah, é. Meu Deus. Vai ser um momento histórico, hein, galera? Então acompanha aí. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Segue nossas redes sociais, o nosso Instagram, nossa página do Facebook. E também, lembrando dos nossos apoiadores aqui do canal, a MTX, com o aplicativo de consulta veicular, né? Também para você anotar os gastos da reforma. Eu tô anotando tudo aqui, galera. E tem que ter o controle, né, Gustavo? Verdade, depois a gente vai passar tudo pro pessoal, quanto que ficou aí, né, Júlio? Verdade. E a MTX é boa lá, que você vai colocando, ah, comprei um parafuso, você vai lá e anota, né, Júlio? Anota comprei tudo. Ali um disco de freio, anotou ali também. Então, depois no final você vai somando, né? É tão difícil a gente ficar guardando notinha, essas coisas. Então ali você comprou, na hora você anota, já fica tudo registrado, né, Júlio? Isso aí, pra não perder as contas, hein, galera? Ó, top demais. E também, lembrando da X11 Auto, adesivos automotivos, hein? Pra você customizar seu carro, colocar um adesivo assim, lateral e tal. É? X11 Auto, hein, galera? Olha o Monza aí, ó. O Monza tá aí, hein? Ah, valente. O motorzão dele tá lá, só aguardando, hein? Logo tem vídeo aí da montagem do motor dele, aí, né, Júlio? Saiu o Chevetão daqui, ele já entra pra instalar o motorzão, né? Verdade, galera. Então, esse foi o vídeo de hoje. Nós vamos ficando por aqui. Deixa o like, se inscreve no canal. E não perca os próximos vídeos, hein, galera? Então, valeu, é nóis e fui!